Bem-vindos ao canal da Ecron Off-Road. Nesse vídeo você vai acompanhar tudo que rolou na trilha do 22, em Joinville, Santa Catarina. Várias atoladas, diversas guinchadas e o Ecron salvando a trilha da galera. Então já se inscreve no nosso canal, deixa o seu like e o comentário. E se atolar já sabe, chama no Ecron. Chegamos no primeiro atoleiro. Vai perto, pá. Aí é o urso, menino. Já plantou. Eita, maluco. Chama no Ecron. Primeira chamada do Ecron do dia. Chama no Ecron, Golemba. Bora! Aqui sai, hein? Chama no Ecron. Até as guinchadas é top, eu quase gostei. Que é isso? Olha isso. Tá maluco? Olha aquilo ali, gente. Olha o jeito que ficou. Tá louco. Aí. Bloqueio, bloqueio. Bloqueio. Dois cabinhos ao mesmo tempo, ó. Aqui, ó, pessoal. Cleiton, aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Mais uma chamada no Ecron. Vamos, que se não for Ecron na trilha, bebê. Ou fica tudo trancado. Opa! Tá louco. Isso nós gosta, confusão. Isso que é bom, né, Urso? Confusão, confusão. Confusão, um já passa em cima do outro. Bicho, dá pra liberar. E ali, pessoal, ó, é portal Unimog, hein? Não passou. Vamos ver, o troller lá atrás lá é portal também. Aí é portal também, pessoal. 416 aí, ó. Já era. Chama no Ecron também.
Nem os portal estão dando conta dali. Tá bom. Gravar que até as guinchadas é top. O urso vai ter que encostar ali, puxar o Zé que engarranchou na árvore ali. Atravessou a árvore inteira. Ah, pode pôr dali o guincho, viu? Eita, louco, carrapacha, velho. Olha isso. Tá louco. Se não der, cabo. Você tá doido? Não deu, Golemba! Zeca bom! Bora, Zeca! Zeca bom, puxa crão! Zeca bom pro Checron! Boa, Golemba! Tá louco. Vai lá, Dalcinho, depois você me ajuda. Por ali, ó. Vem, Areia. Já parou? Pô, fica lá que você vai ter que desengatar lá, daí eu puxo na outra. Não, é isso, ó. Bora, Areia. Tá vendo? Caiu a outra aqui, vocês viram? Então, ela tava caindo, pô. Volta, volta! Vai ter que dar uma ré agora, ó. Quer ir lá? Vai lá, meu próximo cabo que eu gasto assim. Zeca bom, chama no Ecron! Apertando o carro no barranco, hein? Olha aqui, vamos mudar o carro. Vamos lá, gente, ficar. Arrebentou o carro. Arrebentou. O cabo arrebentou. Olha a engenharia. Patesquinha. Ecron. Olha lá, ó. Ah, tá trazendo, ó. Olha aí. Aqui, ó. Tá vindo. Ó, puxa lá. Tá impossível.
Chama no Ecron. Dali, urso! Tá maluco, Marco velho? Você tá louco? E eu falei pra ele. Ei, sai da frente do vídeo! Sai da frente do vídeo! Foi bom, veio bem. Viu? Vai! Ei, ó, que tesão, eixo de Unimog. É pra cá, ó. Pra cá, o mundo. Uma resinha e vim. Nossa, ele deu uma resinha lá e vem. Quieto. Aí, ó, aí, ó. Isso Bora aí. ver. Aí. Eu! O negócio já tá estranho ali na largada. Dale, urso! Ninguém me passa. Urso, velho! Olha o aranha. Vamos mais perto lá. Vamos no Ecron. Olha o gole, olha o gole.
Olha o gole. Olha a fumaça. A Tá fumaça. fumando demais. Tá fumando demais. Aqui é Toyota. Ô, Urso, quanto que tá hoje? Agora, aqui. Pra largar aqui. Você tá maluco, velho. É Toyota Alfa. A boate lá dentro. Tem mais um. É guincho. É guincho. Aê, rapaz! Pegou tudo também, né? Aí sim! Você tá louco, velho. Tem nem como ficar no rumo. A cara da moçada. Tem que vir. Ô Aranha, fala do Unimog agora, Aranha. Fala do Unimog agora. Não veio. Não veio. Mais um subidão. Ó, você viu a porrada ali? Ali tem uma pedra, cara, na lateral. Tá louco. Eita, maluco.
a trilha se transforma, hein, gente? Puxa o cabo lá, Pezinho. Você tá louco? Olha o naipe do Zeca no telefone. Bora! Esse é o Aranha. Ele apagou. Ah, não dá pra eu ficar aqui. Ficar aqui, ó. Tive que mudar de lugar. Tô bem no raio ali do atoleiro. Tem jeito não. Tá louco? É cabo, urso! Põe cabo. Melhor, viu? Também acho.